Muito boa tarde, galerinha do YouTube! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Voltei a fazer vídeos nesse calor. Estamos merecendo o quê? Um sorvete. Mas hoje faremos um milkshake saboroso de coco. Vamos à receita? Vem comigo, vem! Vem, galera! Então, galera, para começar, vamos colocar 4 bolas de sorvete, tá? Bem generosas, tá? E dizendo a vocês que os ingredientes estarão na descrição do vídeo, tá? E é isso, galera. Vamos acompanhar os vídeos aí do Chef Elias. Agora não vai faltar vídeo pra vocês, hein? Estarei sempre aí fazendo vídeo pra vocês aí, tá? Coloquei nossas 4 bolas de sorvete. Agora eu venho com leite, tá? Beleza? Agora, galera, vamos colocar o nosso coco, tá? Isso daqui é a gosto, tá? Se quiser colocar o pacote todo, coloca. Se não, não. Mas eu vou colocar certinho na descrição, tá bom? Belezinha? Eu não coloquei o pacote todo. Agora, galera, é só bater durante 2 minutinhos. Eu já volto com vocês. Então, galera, já bati. Já tá pronto o milkshake. Agora vamos pegar... Vocês pegam um copo bem legal, bem bonito, pra fazer a decoração do copo, né? Né? Peguei esse aqui, escolhi esse aqui. Cobertura de morango, vai da preferência de vocês, tá? Vocês que mandam. E a quantidade também da calda aqui, da cobertura, é vocês que mandam, tá? Eu gosto de deixar meu copo bem bonito. Ó, pra mim já tá bom. E agora, vou só colocar o nosso milkshake aqui, né? Nosso milkshake de coco. Prontíssimo. Né? Não podemos esquecer do nosso canudinho. E voilá, o nosso milkshake está pronto. E agora dá licença que é o teste de qualidade. Dá licença, galera, dá licença. Fantástico, galera. Refrescante. Nesse calor tem que ter um negocinho desse, né? E é isso, galera. Agora vamos ter vídeo sempre, tá? E o vídeo vai ser agora sim. Estou sem câmera e vai ser sempre assim para vocês verem. Um pouquinho mais longo. E é isso, tá? Muito obrigado pelo carinho de todos aí. Espero que tenha gostado do vídeo. E hashtag, entre no canal do Elias, ó. E dê aquele joinha. Ótima tarde com Deus. E eu fui. Valeu!